aqui agora, acabou a gasolina, tem que ir pedalando. O bagulho é doido, ó. Acabou a gasolina aqui no meio da rodovia. A gente tem que ir pedalando aqui, ó. No pedal, ainda bem que essa é boa. O problema é que tem pedal. Ó, tem o posto ali embaixo ali. Vamos descer ele agora.